Bom, pessoal, hoje é dia de relembrar esse clássico, Mônica no Castelo do Dragão, talvez um dos primeiros games em português localizados aqui no Brasil, pro antigo Master System, console 8 bits da Sega. Pra quem não sabe, esse game era uma versão do Wonder Boy. Tem muita curiosidade que eu vou falar pra vocês ao longo do gameplay, mas antes eu vou pedir pra você dar aquele like maroto no canal, se inscrever e ativar o sininho pra ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games. Bom, então sem mais delongas, eu vou começar o jogo aqui, já vou começar falando, porque tem muita curiosidade para falar desse Mônica no Castelo do Dragão. Bom, primeiro, gente, isso aqui não é um game original. Para quem não sabe, isso aqui é um mod, ou seja, é uma modificação do game original. Talvez o primeiro mod lançado no Brasil, principalmente em português, porque até então não existiam jogos assim de. Principalmente com temáticas de coisas tão nacionais como a Turma da Mônica. Na Mônica, embora hoje ela seja conhecida internacionalmente, na época ela não era tão famosa assim, né? Fora do Brasil. E aí o lançamento desse jogo ajudou muito a impulsionar. Eu me lembro que tinha uma revistinha da Mônica na época especial para mostrar esse jogo. Mas, como eu falei, na verdade, ele é um mod do Wonder Boy. Tudo isso que vocês estão vendo é em cima de um game chamado Wonder Boy. Tanto que, olha só, gente, aqui, isso aqui são bebidas, sabe? E a Mônica não bebe, a Mônica é uma criança, né? E aqui, por exemplo, isso aqui é um copo de chopp, cerveja, gente. Pô, espuma. Isso não é um suco, uma vitamina. Entendeu? Mas aqui no game, ó, eu vou até tentar ver se tenho de novo. Não, esqueci, mostrou ali. Mas enfim, isso aqui é tratado como uma vitamina. Só que a gente sabe que não é. Por quê? O jogo original, o Wonder Boy, ele é um personagem. Se eu não me engano, ele é até mais para adulto, digamos assim. Mas, como naquela época havia uma limitação muito grande de se produzir um jogo, a alternativa foi modificá-lo, né? E a gente acabou tendo esse clássico aqui, que, embora seja uma versão muito adaptada, assim, hoje a gente olha assim e fala: caramba, como é que era bizarro, né? Porque, pô, a Mônica, por exemplo, ela bate com o coelhinho com uma espadada, como se o coelho fosse duro. Ele tá tão encardido que ele virou quase uma espada. Mas como a gente não tinha muitas opções na época, a gente tinha que se contentar com o que tinha, né? E é um jogo divertido, cara. Eu cresci lendo revista da Turma da Mônica. Sou muito fã do universo que o Maurício de Souza criou. Então, assim, era um dos jogos que eu não tinha, mas eu vivia alugando. Justamente por isso, por ser um game, você ter a oportunidade de jogar com a Turma da Mônica. E eu me lembro que depois até lançaram um outro game da Turma da Mônica, até mais divertido, também em cima do Wonder Boy. E, gente, olha que bizarro isso aqui, ó. A Mônica compra equipamentos. Então, por exemplo, vou comprar uma bota aqui. Eu tenho dinheiro? Não, não tenho dinheiro. Eu vou fazer um dinheiro aqui. Olha lá, vitamina ou suco, gente. Isso é uma cachaça, né? Pô, a Mônica pede cana nesse jogo. E o legal é que, assim, como os monstros voltavam, você podia meio que fazer um dinheirinho aqui, né? Como a gente vê muito em jogos de RPG hoje em dia. O bicho vai dar porrada. Também dá pra você fazer um dinheirinho, né? Ou não, porque o bicho parou de dar moeda. Mas como eu tava dizendo, então você. O segundo jogo que foi lançado tinha mais personagens da Mônica, tinha a opção de jogar até com o Chico Bento. Eu gostei tanto que até comprei. Ó, Mônica com roda-moinho mágico, bomba de limpeza. Não, gente, isso aqui é uma bomba que explode. Não é uma bomba de limpeza, é uma bomba que explode. Mas ela foi tratada para o universo da Mônica. Então, como eu ia dizendo, o segundo jogo. Ah, dá para cair na água. O segundo jogo, para mim, foi o mais icônico. Como eu falei, eu até tinha ele para o Master, eu tinha um cartucho, né? Mas esse aqui eu alugava direto, porque esse aqui é o primeirão, né? Tem a opção depois de você voltar para cá, para a região. Ai, esse bicho é rápido, hein? Eu sentia falta de não ter outros personagens assim interagindo mais. Eu acho que depois chega um certo ponto pra você até ver a turminha, eu tô confundindo com outro jogo. Mas, ó, vou tentar voltar lá pra comprar o. Opa, aqui ele me bate também. Tentar comprar lá os itens só pra vocês verem. Não dá pra sair, droga. Olha eu morrendo de novo com esse bicho. Ah, garoto, peguei o time agora. Agora vai dar ruim. Agora peguei o time. E também pro Mega Drive, que foi o console. Olha
Olha, tem a porta sequer. Opa, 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 preciso voltar. Morri. E a cara da Mônica morrendo. Oh, não morri, não! Calma, calma. Gente, a jogabilidade aqui é que eu sou ruim mesmo. Mas depois chegou a ter uma versão também pro Mega Drive, não sei se era. Acho que era na Terra dos Monstros, uma coisa assim. Caramba. Tem uns poderes aqui que eu boto pra recuperar energia, mas é porque. Tô querendo só mostrar rápido pra vocês aqui. Eu não tô meio que prestando atenção nisso. Aí a Mônica ganhou uma espada. Que ó, tem até a opção de eu equipar aqui. Aonde eu não sei, mas tem. Acho que é automático. É, eu tô mexendo aqui, o controle não tá mudando não. Mas enfim, galera, é como eu falei, é divertido por ser. A tua Mônica, quem é fã como eu da série, do Mundo Universo, né, do Maurício de Souza, na época, você ter a oportunidade de ter um joguinho assim era muito divertido. Aliás, eu ano passado, eu tive a oportunidade de entrevistar o Maurício de Souza lá pro Tech Tudo. E o Maurício, ele lembra com muito carinho esse jogo. E uma das coisas que mais perguntam pro Maurício é justamente quando que vai ter uma outra versão do amor. A Mônica morrendo. Quando que vai ter uma outra versão desse Mônica no Castelo do Dragão? Vale lembrar também, gente, que recentemente foi lançada uma versão remasterizada do Wonder Boy. Então criou-se um novo hype, né, em cima de, meu Deus, será que vai ter agora um novo Mônica no Castelo do Dragão? Eu até conversei isso com o Maurício e ele foi bem sincero. Ele, ó, isso aí hoje em dia não é tipo como terra de ninguém. Antigamente, não que o jogo tivesse sido criado de uma forma ilegal, mas assim, hoje em dia é muito mais, a produção é muito mais, envolve muito mais gente, envolve muito mais coisas do que você simplesmente pegar e botar um mod. O jogo teve autorização e tal, mas hoje em dia é mais complexo você fazer isso. Então, ele foi meio que um sim e um não, mas eu tenho certeza que a Mônica até ganhou um jogo ano passado para PlayStation 4, muito divertido, num Tower Defense bem legal que eu tive a oportunidade de testar, gostei demais. E a gente sempre fica na expectativa de que venham novos jogos. Teve também uma vez um jogo do Chico Bento, que foi lançado naquele modelo. Foi até pro Facebook, modelo estilo Colheita Feliz. E é um universo que, principalmente com jogos celulares, eu acho que eles poderiam. A galera lá, principalmente os desenvolvedores que já trabalham junto com o Maurício de Souza, poderiam explorar melhor o mundo da Mônica. Então é isso, galera. Essa foi uma pequena amostra, né, desse Mônica no Castelo do Dragão, esse jogo tão icônico. Se eu continuar aqui, eu não vou parar de jogar. Porque também é complicado jogar e falar, né? Mas enfim, né? Desculpa não. Mas quem não teve a oportunidade de jogar, jogue, porque embora ele seja um mod de um outro jogo, que também era muito divertido, Wonder Boy era uma franquia também que eu gostava muito. É um game que, pra criança, ele sabe, ele não tem aquela maldade toda, embora tenha uma cervejinha ali, mas dá pra disfarçar com vitamina. Então, mas é um jogo do universo da Turma da Mônica, o que hoje em dia ainda é bem raro pelo tamanho do universo que é. A gente fica sempre na expectativa de mais coisas. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa recordação. Se você gostou, dá o like nesse vídeo. E aquele recado final de sempre: se inscreve no canal e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games.